Salve, salve, rapaziada. Rafael Bucão aqui, Trends Brasil na voz. Estamos falando diretamente da Lapa. Aqui atrás de mim, o trecho da CPTM. A gente esteve aqui por causa dos carros 1700, certo? E hoje é um dia muito especial. Hoje, dia 28/11/2020, translado oficial das duas V8 e os três carros da série 1100 da CPTM. Saindo aqui da Lapa agora, velho. Então a gente está aqui para acompanhar, vamos tentar ver o que a gente pode fazer com esse trem aí. E é isso aí, estamos aqui no pátio da Lapa. Vai ter o subúrbio passando agora. Olha que vai começar a noite, hein, velho? Noitada. E amanhã de dia lá com o pessoal lá em Campinas, lá naquela região lá. O trem tá aqui pra trás, velho. Vamos tentar fazer o registro aí. Isso aí, ó. Estamos acompanhando a live do Denis. Um pouco da composição aqui para vocês. Olha lá. Vai encerrar essa live. Na sequência a gente volta já com o treino trecho. Na próxima live aí, já com o treino trecho. Isso aí, é o Denis fazendo a Passando live por dele aí alguma para dessas Paradas estações Ferroviárias. aí. Se inscreve no canal dele. Ele tá aqui dentro. E a gente vai acompanhar aqui de fora. Então vamos que vamos. O trem parou ali, não sei por quê, mas vou ficar na guarda aí. E é isso aí, mais um feito histórico acontecendo aqui na ferrovia nesse ano de 2020. Um ano muito difícil. Tem um cargueiro vindo aqui, vamos filmar. Fui interrompido aí pelo bauxitão vazio subindo aí, legal a gente ter pegado ele.
Bom, enfim, mais um feito histórico aí na ferrovia aqui, acontecendo nesse ano de 2020. Um ano muito atípico para todos nós aí. Parabéns a todos os envolvidos que estão participando aí das duas V8 e do 1100. Vamos acompanhar de fora e vamos acompanhar aqui pelo canal Trains of Brazil. Vamos que vamos, hein? Bom, vamos para o briefing. É o seguinte, o trem vai ficar parado em Campinas 10 a 15 dias porque Rio Claro não está pronto. Esse translado tem como destino a Rio Claro. E entre hoje e amanhã a gente vai ficar acompanhando desde a Lapa aqui e vamos até Campinas, onde vai ser o destino deste translado. Então tem muita coisa bacana vindo para vocês aí nesse vídeo. Então vamos que vamos, na produção aí, na noitada, madrugada. E vamos que vamos, ó. Estamos com arrumo no peito, vamos que vamos. É nóis, galera. Isso aí, rapaziada, bom dia, estamos aqui em Louveira. Louveira Feelings. Olha o Ítalo do Paixão Ferroviário. Ele tá com o nosso mascote. Aí tá todo o pessoal aqui, o Lucivaldo do Trens Brasil Vídeos, tá o André na Trilha dos Trilhos, o André Banetti, Malha Paulista. Louveira Rails também tá presente aí, dele. Esse aí, aguardando o P01. Esse aí, P01 com duas V8 e três carros da série 1100, como vocês puderam acompanhar aí na Lapa. Essa madrugada... O André, transpondo a PM lá. É mesmo? Puxa. Você viu? Os caras vai colocar padrão, só duas aqui também, cara. É mesmo? Os caras nem fazem. Olha o carro, mano. Olha. Yeah.
aqui em Louveira. É isso aí, os três carros do 1100. E as duas V8 da Fepasa, né? Que cena de muita felicidade está acontecendo aqui em Louveira. Mais uma vez, um lugar especial onde esses encontros com esses trens especiais acontecem, né? Vamos dar uma olhada na composição aí. Mostrar um pouco pra vocês. Dar uma olhada nas V8. E vamos que vamos. Bora! E agora com elas duas, né? As V8. Locomotivas fortes, imponentes, agora estão aqui no nosso trem rumo P01, parado aqui em Louveira. Paradinha rápida, os caras fizeram já o pirômetro, que é o que? Medir a temperatura dos rodeiros, ver se está tudo em ordem para a composição continuar circulando. E é isso, os 12-8, 6383 e a 6378, fazendo história aqui, galera. Esse translado fazendo história. E o pessoal, ó, o pessoal que tá apoiando aí, tá de parabéns. Instituto Memória Ferroviária, IMF. Pessoal aí que tá envolvido, muito obrigado. Gratidão, né, mano? Essa é a palavra pra esse momento aqui, especial, aqui em Louveira aí com o pessoal. Vamos caçar esse trem aí. Vamos pra cima e a gente vai até Campinas aí. Bora!
tava no trem. Eu tava. Eu vou. Thank you.
Ó, estamos em Valinhos agora. Trem fazendo medição da temperatura dos rodeiros. E seguimos para Campinas, onde vai ser o Gran Finale. Boa, Campinas, Gran Finale. Vou fazer CP lá. Gran Finale em Campinas, chegada do translado aí com os carros da CPT, que eram da CPTM, as duas locomotivas V8. E bora que o trecho hoje combinou de novo, tamo junto, Bucão, e vamos que vamos, Trains of Brazil. Mais um translado eu e o Denis, hein, velho, da hora, velho. É pra acontecer, tio. Bom, chegamos ao final dessa etapa, né? Estamos aqui na Estação Cultura Ferroviária aqui de Campinas. Acompanhamos o trem desde a Lapa. Ontem, a 1h30 da manhã, exatamente 1h da manhã, o trem partiu lá da Lapa. Agora estamos aqui em Campinas, onde essas máquinas vão aguardar há 10 a 15 dias para irem para sua nova casa aqui em Rio Claro. Então, o 1100, os três carros do 1100 e as duas V8 vão ficar aqui 15 dias, 10 a 15 dias. E vamos acompanhar, assim o translado delas para Rio Claro aí no final do ano. Então, vamos acabar fechando 2020 com chave de ouro. E é isso, galera. Aqui de Campinas, Rafael Bucão, Trains of Brazil na voz. Tamo com elas, hein? As V8 e o 1100. Então, vamos para o próximo translado delas aí. De Campinas até Rio Claro, futuramente. Outro trem atrás que é aqui mesmo. Ah, é mesmo?
Bom, trem entregue na terceira de Campinas, aqui ele vai ficar 15 dias e o novo translado para Rio Claro, onde vão ser entregue as 2V8 e os carros CPTM, vai acontecer. Então, em breve estaremos de volta aí com novos vídeos aqui com o 1100. Beleza, galera? É nóis aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa os sininhos para ficar ciente de todas as notificações. Se você já é um inscrito, deixa o like aí, que é muito importante pra gente ficar gravando conteúdo tipo esse daqui, esse vídeo bacana desse translado pra vocês. Então, ó, deixa o like, deixa o comentário e, ó, história sendo feita aqui, velho. É muito importante registrar a história, porque, ó, é emocionante ver isso aqui acontecer, cara. Pra mim que cheguei a andar um pouco nos 1100, muita história bacana aqui. Então, vamos que vamos, galera. Tamo junto, Rafael Bucão, diretamente de Campinas. Um forte abraço. É nóis, câmbio final.